próxima apresentação é a professora Laís Silveira Costa, da Fiocruz Manguinhos. Nós tivemos aqui uma inovação já aqui, acho que na forma de apresentar, se você quiser apresentar aqui. Bom dia a todos, a todas. Eu gostaria de agradecer o professor Sebastião pelo convite. Também gostaria de cumprimentar essa mesa que daqui a pouco vai se formar, né? E eu queria, eu vou tentar aqui respeitar o tempo, eu sei que a gente está bem atrasado. E quando eu parei para pensar, né, acho que a gente faz isso, né, a gente para para pensar o que a gente vai falar. E eu falei, bom, tem uma conferência, então eu não vou falar sobre a política de ciência e tecnologia e inovação em saúde. Mas o método que eu decidi abordar são prioridades relativas a algumas preocupações para mim que estão, acho que não são só minhas, não, né? Ainda bem. Mas eu peguei um pouco esse contexto, né? Eu parei para olhar esse contexto contemporâneo que você está vendo, o envelhecimento da população, essas alterações nas características de saúde e doença, a incorporação tecnológica, né? Inclusive, professor Sebastião, eu não me restringi a pensar na formação de conhecimento tecnológico, mas pensar nos desafios da política como um todo. E pensar nas ameaças, né? Porque a gente está discutindo isso no Brasil, está se discutindo isso no mundo todo, as ameaças que isso está representando para a sustentabilidade dos sistemas universais, né? E, naturalmente, a gente entende que mudanças são necessárias. E começa, a gente crescentemente fica preocupado quando quando você começa a engrossar um discurso que pensa nessas mudanças no sentido de desmontar estados de bem-estar social, no sentido de você começar a pensar em flexibilizar regras de trabalho, de você começar a defender uma cobertura em vez de um sistema universal. Então, eu parti, eu acho que o primeiro, a primeira prioridade que eu queria aqui trazer, ela é bem óbvia, mas ela não tem nada de óbvio na tradução, né? Na sua tradução para a prática, é que essa base dessa formação de conhecimento científico e tecnológico para atender ao nosso sistema de saúde, ela tem que estar orientada para a necessidade da saúde coletiva. Quer dizer, é a ciência para a cidadania, né? E assim, né? Ah, tá bom, mas não tá bom, né, gente? Porque assim, a saúde, na realidade, ela estabelece um vínculo entre o sistema de inovação e o sistema de bem-estar social, né? O que eu estou falando? Eu estou falando que as inovações que são tanto tecnológicas e quanto de práticas, né, que são incorporadas nos sistemas de saúde, elas afetam toda a sociedade e o desempenho da economia, né? O Écio Cordeiro, ele já falava isso, ele falava, olha, esse processo, né, que você está falando da expansão do acesso, que você está falando de incorporação de tecnologias relacionadas ao aumento do bem-estar, ou a percepção desse aumento do bem-estar, inclusive, ele se dá com contradições, porque ele também vem fortalecendo uma base de consumo, né? Na realidade, o consumo é uma base do consumo desses bens industriais. E esses interesses, né, numa sociedade industrial, seria o interesse da indústria, mas hoje a gente percebe claramente que são os interesses do capital, que também estão nas organizações dos serviços de saúde, né? Eles exercem pressão sobre o Estado. A gente estava ali fora conversando, né? Assim, quem define a prioridade de política de saúde? Se o Estado, eu apontei, foi para o Reinaldo, né? Se o Estado, se o Ministério, qual o papel do governo nisso? Porque os interesses do capital, eles exercem pressão sobre o Estado, a depender da força das suas instituições, é mais ou menos cativo desses interesses, né? Então, na realidade, o Estado, por meio das suas ações, por meio das suas políticas, acaba favorecendo, né, uma produção, a escolha. Eu acho que a gente precisa ter isso mais claro quando a gente pensa em fomentar essa base de conhecimento. Gente, a inovação, ela não é neutra, né? Quando foi definido na nossa sociedade, né, para resolver a situação de transporte,
uma malha rodoviária, não uma ferroviária, não uma metroviária, é claro que você arruma argumento técnico para tudo, indicador para tudo, a gente também consegue. Mas essas decisões, eles são processos sociais, elas são decisões políticas, né? Então, quando o Estado atua, né, e articulado, a gente está numa economia capitalista, né, gente? Então, claro, há uma articulação do interesse. Então, nessa atuação, tanto se orienta um pouco a questão da produção, como você tem uma construção social das necessidades de consumo, né? E aí, o que que a gente observa hoje na saúde, gente? Não é na saúde no Brasil, né? Na saúde no Brasil e na saúde no mundo. A minha percepção de segurança, de dignidade, de qualidade na atenção à saúde depende de quanto mais eu tenho acesso, mais tecnologia, mais intervenção, mais e mais, né? E isso está trazendo justamente, aí você tem o duplo questionamento. Primeiro, essas inovações, elas são para quem? Elas geram que tipo de desigualdades nesse sistema, né? Elas são, uma vez incorporadas, são sustentáveis para todos ou elas levam à exclusão, né? Uma outra questão, que acho que já foi tratada aqui um pouco, você crescentemente tem na base de conhecimento evidências de inovações que não são custo-efetivas ou não são efetivas, né? Com efeitos iatrogênicos, enfim. E aí essas coisas precisam ser melhor conversadas. Hoje está discutindo que a superação, né, um caminho democrático, então, para você superar esses desafios, tem relação com você alcançar concomitantemente o chamado triple aim, né, assim, um tripé da sustentabilidade que fala de um melhor cuidado, mais saúde das populações por um menor custo. Então, assim, no âmbito desse debate, me parece, eu queria pontuar uma segunda prioridade, me parece que é fundamental, quer dizer, as mudanças são fundamentais e as mudanças são embasadas por essa formação de conhecimento, que é disso que a gente está falando, que prioridades são essas da política de ciência e tecnologia. Esse conhecimento é que pode embasar mudanças, né? E eu acho que quando você pensa nas hipóteses, considerando isso, que as inovações não são neutras, né? Dessas inovações, tanto tecnológicas quanto sociais, está faltando a gente adensar um pouco mais o conhecimento com uma abordagem mais integrada dos interesses diversos da saúde. Nós, às vezes, queremos estudar a saúde assim, dentro dessa política social. Eu sei que não é muito a nossa tradição aqui de ciência e tecnologia, mas se você for olhar a maior parte da produção de conhecimento científico da saúde, dá uma olhada. E acaba não levando em consideração que esses interesses que são muito poderosos, articulados para a saúde, eles passam por cima, né? E eles acabam influenciando a estrutura do serviço e aí o seu objetivo social maior. Então, o que eu quero dizer com isso é que a Constituição Federal de 88, na hora que ela estabelece que a saúde é um direito de todos, isso em si não é suficiente para garantir o acesso para todos, né, gente? Então, na Constituinte, lá, o relatório da 8ª Conferência Nacional de Saúde já falava isso, olha, você precisa de uma série de condições e de uma articulação de políticas econômicas, condições políticas, articulação de políticas econômicas para, junto com as sociais, para você conseguir efetivar esse direito. Também no relatório final da conferência, da 8ª conferência, se colocou lá a importância, e aí eu vou entrar no desenvolvimento tecnológico, a importância que para a efetivação, né, para a universalização, você pensar num sistema para todos, você pensar nessa base de conhecimento e de produção tecnológica em saúde, ou seja, da autonomia na produção de insumos, né, gente? Então, eu acho que essa é uma terceira prioridade que eu queria colocar. Isso tem crescentemente sido debatido com várias iniciativas, tanto no fomento da pesquisa científica até a orientação da produção um pouco mais orientada socialmente. Eu não vou passar muito, a gente vai ter mais oportunidade esses dias para conversar sobre isso.
Mas a verdade é que você continua na saúde, a produção dos insumos estratégicos continua concentrada, né? E continua concentrada em poucos países, ou melhor, em poucas empresas. E o que, que isso significa, né? Eu não vou falar aqui que, olha, o oligopólio diferenciado, eu não sou economista, eu quero falar de uma coisa assim, mais objetiva para a gente, da saúde coletiva. Significa que a maior parte dos esforços de produção de insumos tecnológicos para a saúde está concentrada e direcionada para uma parcela menor da população. Qual é o efeito se você defende a saúde coletiva, se você defende a democratização do acesso? O efeito é o seguinte: eu não posso escolher uma tecnologia social se ela não está disponível. Eu não posso escolher uma tecnologia que não existe, eu não tenho capacidade de produzir. Então, justamente as regiões mais remotas e as populações mais vulneráveis que acabam não tendo acesso a esses insumos, ou porque eles não existem, porque características epidemiológicas diferentes demandam o quê? Diferentes demandas sobre o sistema de pesquisa. E se ninguém se interessa por aquela demanda, então você não tem o desenvolvimento desse produto. Ou porque ele existe, mas ele é caro, né? Ou ele é caro, ou ele está longe, ou enfim, eu não tenho acesso. Então, essa questão reforça uma associação entre você desenvolver uma capacidade produtiva da saúde, uma certa soberania sobre a sua política social, que eu acho que tem que ser, que é uma das prioridades que a gente tem que pensar. E aí eu fiquei toda contente, né? Em 2012, o penúltimo Abrascão, o tema era assim: saúde é desenvolvimento, ciência para a cidadania. Até quando eu falei assim, não, vou pegar esse mote mesmo, ciência para a cidadania, porque eu falei assim, a gente celebrou, a gente falou assim, olha, finalmente o congresso então mais tradicional da saúde coletiva trouxe esse tema, gente, ciência para a cidadania, e a ciência é nossa, senão a gente não consegue, né? Enfim, ficamos felizes e na análise, assim, na realidade, uma participação, uma parcela muito restrita dos trabalhos submetidos e debatidos nesse congresso consideravam a saúde com essa versão, com essa visão integrada, com essa visão sistêmica, considerando a sua base produtiva. Eu não estou, gente, propondo nenhuma loucura, que todo mundo agora tem que conhecer a base produtiva e falar sobre isso, não é isso. Mas tem que entender como é que isso dá na relação que acaba formatando a estrutura, influenciando a estrutura dos nossos sistemas de saúde, né? E levando a, inclusive, a impactos e ameaças diversas. Bom, nós temos a importância também do conhecimento sobre as inovações tecnológicas, também tem, e isso algumas pessoas já falaram aqui, a importância de você entender o impacto. Quando você incorpora uma tecnologia, o que, que isso está fazendo com relação ao sistema? Gente, quando eu falo do sistema, a gente tem que sempre pensar que o nosso objetivo é o acesso, né? Então, a tecnologia que eu estou incorporando, né? Esses movimentos de incorporação que a gente, então, está aderindo, eles estão... Isso está levando a quê? Recentemente não, tem mais ou menos um ano, a gente fez a Lígia Bahia e eu, foi um trabalho coordenado pela presidência da Fiocruz, foi uma demanda, uma parceria com a Secretaria para Assuntos Estratégicos, e a gente foi chamado a refletir exatamente sobre isso. Assim, você não tem muito estudo sobre isso, é difícil estudar essa dinâmica de inovação de serviços de saúde, impacto sobre acesso e tal. E o que eles queriam saber é isso, como é que se dá essa dinâmica de inovação tecnológica no serviço de saúde, e a gente quis entender como isso estava se replicando no acesso, né? O resultado do nosso estudo, gente, não foi legal, né? Mas também não foi surpreendente. Na realidade, a gente observou uma polarização que tem um sentido em termos de sustentabilidade econômica, né, dos hospitais, para você manter esses recursos mais especializados. Então, uma polarização entre os hospitais mais dinâmicos, né, e os demais hospitais, e esses hospitais concentrados e cada vez menos à disposição do SUS. Então, você vê uma intensificação de uma polaridade entre o público e o privado, né?
E que sugere, é claro que a gente precisa estudar muito mais, e sempre, né, gente? Mas que sugere um pouquinho que esses processos de tomada de decisão da incorporação tecnológica não estão conseguindo incorporar, com quanto os avanços recentes são muitos, mas eles não estão conseguindo incorporar essa lógica da saúde coletiva como seu objetivo final, né? Que tem a ver com aquilo que a gente já falou, com essa construção social de necessidade, de um consumismo, né? Aí a gente pode ir, vai falando de judicialização, vai falando um pouco de tudo. Bom, deixa eu ver aqui, vamos lá. Uma outra questão que eu acho que é super importante para a gente... Eu acho que na realidade, essa questão, só para concluir, essa questão... ela mostra uma coisa, eu queria até que o Jair Nisson estivesse aqui, porque eu estou roubando dele, tá, gente? Está lá no artigo do Lancet dele, que mostra que, de fato, o grande desafio do SUS, ele é político, e se a gente for traduzir isso daqui para uma agenda, para prioridade na agenda da política de ciência e tecnologia, é que essas contradições, elas têm que ser incorporadas na nossa base de conhecimento. E não é simples, não, né, gente? Porque se fosse simples, a gente está fazendo tanto dever de casa, né? Isso também já estava feito. Uma outra prioridade que eu queria reforçar aqui, a gente acabou de... isso está fresquinho, inclusive, a necessidade de a gente fortalecer a base de conhecimento científico nessa política. Vocês vão falar, mas você está doida, você não vê que só cresce nossa produção, nossa participação, Tá bom, de fato. Eu quero falar especificamente sobre algumas questões. Você tem crescentemente sendo discutido, um pouco motivado por esse desafio dos custos crescentes, da sustentabilidade, você tem discutido no Brasil, você tem discutido capitaneado pelo OMS, você está discutindo na NHS, você está discutindo no mundo todo a existência de uma série de práticas evidenciadas, cuja efetividade são evidenciadas e que não são... e que aí, então, com essa promessa de você diminuir o custo, diminuir o risco, melhorar a qualidade de determinadas práticas de atenção e que elas não são incorporadas... no sistema de saúde, né? Isso tem levado a um campo emergente assim, do conhecimento, que inclusive alguns estados nacionais à frente de tentar implementar alguns institutos para favorecer estudos sobre a disseminação. Eles falam de disseminação de inovação, está falando especificamente, não está falando de inovações tecnológicas, né? Das mudanças das práticas nos sistemas de saúde. Bom, e aí, como uma outra prioridade, eu acho que é porque... Gente, o que, que se fala? Né? A gente tem traduzido muito isso no Brasil, falando assim, a gente tem que ver como é que a gente pega essa base de evidência e traz para a prática. Eu prefiro pensar o seguinte, que é como que a gente faz para vincular, porque a nossa base de evidência, eu quero falar um pouquinho sobre isso, ela tem fragilidade, não a nossa, do Brasil. A base de evidência sobre dinâmica de inovação em serviço. Vou falar disso, mas a vinculação da política de ciência e tecnologia ao sistema de saúde, quer dizer, a gente produz esse conhecimento, é importante avançar no estado da arte, isso é um objetivo, mas esse conhecimento, né, se eu encontro algo que pode melhorar, então, diminuir sofrimento, expandir o acesso, então esse algo, né, acho que essa lógica, você não questiona muito ela, você tem que aproximar. Se eu já consegui desenvolver esse conhecimento, por que, que ele não está na prática? É isso que tem se falado. Bom, com isso, o que, que acontece? Tem se estudado muito isso. Por que ele não é incorporado na prática? Por que você tem, às vezes, dentro de uma mesma organização de saúde, um grupo, uma equipe que incorpora uma determinada inovação de práticas cirúrgicas e a outra não? Então, crescentemente tem se associado esse porquê, eles falam assim, olha, isso é um processo racional, então eu preciso entender o que que leva ao comportamento, por que que alguém é um potencial adotante de inovação no começo e o outro não, né?
Os estudos eles têm se avolumado, portanto, no campo da administração, no campo da teoria comportamental. Eles têm uma série de fragilidades, tá? Também já mapeadas na literatura internacional. Por quê, gente? Porque, veja bem, primeiro, a própria trajetória do desenvolvimento dessa base teórica vai lá para Schumpeter, né? Na época de uma sociedade industrial, que então a relação da inovação era com o que você produzia, era produto ou processo que levava ao produto. Essa base teórica ela tem passado por evoluções diversas, mas ela essencialmente segue centrada. Primeiro, a maior parte dos estudos continua com essa dessa tradição de assimilação. Então, quando eu analiso o que é a dinâmica de inovação nos serviços, eu analiso a partir de como é que eu incorporo aquela tecnologia, inclusive deixando de considerar que na nossa sociedade pós-industrial, até a tecnologia em si, você não consegue mais aferir só porque ela já tem muita flexibilização, variação de, como ela, de comércio, de variação, de adaptação, enfim. Então, na realidade, você tem que levar mais. O que eu estou querendo dizer é o seguinte, que as características originalmente que avaliavam a capacidade de inovação de produtos e processos, elas não são suficientes hoje nem para avaliar os produtos e os processos quando você fala num setor que é intensivo em conhecimento, que é o caso da saúde. Então, assim, as limitações dessa base se referem ao fato que ela segue essencialmente a maior parte dos estudos com essa tradição ainda de analisar, ainda não conseguiu incorporar essa complexidade de avaliar o serviço. Você veja bem que uma das formas de inovação em serviço é a forma DOC, que fala da relação entre usuário e provedor. Gente, se os sistemas de saúde eles são essencialmente seguem centrados nos médicos e o paciente ele é passivo, porque ele é, né, você tem uma assimetria de informação ainda marcada, como é que eu estou gerando informação suficiente para a formação dessa base de conhecimento? A gente tem essa limitação também. Existe esses estudos também, essa base, ela é desenvolvida com análise de firmas, eu não sei se eu já... Como é que eu estou? Com análise de firmas, acho que... Né? Já vou acabar, gente. Com análise de firmas do setor privado. Então, normalmente, essa teoria não consegue trazer para o Estado a centralidade que ele tem. Também não traz a maior parte dos stakeholders, dos atores, não consegue incorporar essas variáveis políticas, enfim. Tem um estudo, e eu vou encerrar logo depois disso, um estudo desse ano, que eu achei super interessante, que ele aponta a existência, quando você pensa, ele aponta o seguinte, que essas deficiências da base conceitual, de você entender inovação em serviços, leva a duas lacunas. A lacuna de inovação, e como é que eles definem? É de Zelau e Galuge, esse estudo. A lacuna de inovação, ele fala o seguinte, olha, essas deficiências fazem com que os órgãos estatísticos oficiais, eles consigam contabilizar, eles conseguem aferir a inovação pelo quê? Esforço de P&D e patente. Se crescentemente você está falando da importância do serviço de uma sociedade, então, certamente, quando é um setor intensivo em conhecimento, ou quanto mais o serviço desempenhar uma função central na sociedade, então essa lacuna é maior. O que eles desenvolvem um modelo teórico fala o seguinte, a inovação que é produzida na sociedade, ela crescentemente é subestimada, porque eu só consigo ver aquela decorrente que envolve o depósito de patente ou que envolve o esforço de pesquisa e desenvolvimento. E eles falam também de uma lacuna de desempenho, que é aquela, por quê? Porque como é que você é medido o desempenho da economia? Crescimento do PIB. E qual é o grande problema, né? O que eles apontam é o seguinte, que essa dupla lacuna leva a uma miopia de você entender, tanto você subestima a capacidade do Estado, né, daquela sociedade em análise, de o que de fato está levando aqui desempenho. Depois, uma questão mais crítica para o nosso campo da saúde. O que não consegue ser observado é aquilo relacionado à tecnologia social, a práticas
que poderiam aumentar o acesso, a coesão social, quer dizer, são as mudanças e são as tecnologias sociais. E aí, o que eles apresentam é que há, então, uma falta de legitimidade das políticas. Enquanto a gente não conseguir adequar essa base teórica, tem uma falta de legitimidade das políticas voltadas para o fomento à inovação, especialmente no setor intensivo em conhecimento. Por quê? Porque a gente não está enxergando as variáveis, a gente ainda não conseguiu, a gente, o mundo, ainda não conseguiu avançar suficientemente nessa base teórica. É a superação dessa lacuna, ela é particularmente importante, eu acho, quando a gente fala de sustentabilidade, quando a gente fala de democracia, quando a gente fala de soluções que passam, justamente por isso que a gente não está enxergando, né? E aí, nesse sentido, uma penúltima prioridade que eu queria falar é justamente fortalecimento dessa formulação teórica. E aí, a última prioridade, gente, que eu sei que já está na minha hora, mas eu vou repetir a primeira, só vou falar lá de outra forma. A minha primeira prioridade é que essa política de ciência e tecnologia, ela tinha que ser voltada para formar conhecimento, formar ciência, voltada para cidadania. Então, e eu vou falar só de outra forma a mesma coisa, e eu queria terminar mesmo onde eu comecei, que a prioridade dessa política tem que subsidiar conhecimento voltado para essas mudanças e tecnologias sociais, porque senão a gente não vai, esse caminho da democratização que está cada vez mais ameaçado, ele vai se seguir dessa forma. A gente tem feito alguns esforços, a gente já está bastante atrasado, talvez depois a gente converse em termos de pesquisa, e eu quero falar só um pouquinho depois disso, porque eu queria participar com vocês de pesquisa, eu queria convidar vocês a participarem para ver como é que a gente pode trabalhar um pouco para reverter essas lacunas e para fortalecer esses pontos. Obrigada, gente.